Ну. Да, ничьи. Parece que fica bolada se botar na reta de Harvard, mas deve ter na minha proteção. Para me ver já subi. Vamos levar no. Sempre tive ódio com saudade dos amigos. Foram vários. Pra mim, eu tô agradecendo porque ele tem. Ele é melhor que eu. Não é que eu acho realmente. Não. Mamario, sassai, no bullet.